Senhora Presidente, senhores deputados, deputadas, servidores desta casa, internautas, imprensa, retorno aqui a essa tribuna aqui com muita alegria nessa terça-feira maravilhosa. Primeiro quero dar boas-vindas ao grande amigo deputado Leandro Belo, que depois de 4 meses está retornando ao nosso parlamento. Quero também saudar e agradecer a presença dos colegas e amigos vereadores da cidade de Pedreiras, presidente Garden, vereador Adonias Quineiro, muitos elegantes aqui prestigiando o nosso trabalho. Também quero parabenizar o grande amigo, o grande colega, Rio do Amaral, que obteve uma vitória muito grande, merecida, mais de 80 mil votos, hoje prefeito eleito da cidade de Imperatriz. Também ontem, dia 28, também quero aqui também parabenizar todos os servidores públicos, principalmente do estado do Maranhão. Sexta-feira, dia 25, estive na nossa região do Médio Mearim, vistoriando, presenciando, acompanhando várias obras de nossas indicações do deputado Júnior Cascaria, o início de uma obra tão sonhada que era a revitalização do Parque João do Vale, com a construção de um palco, concha acústica, isso é indicação do deputado Júnior Cascaria, graças ao nosso querido amigo Márcio Machado, secretário da SEGOV, ele que está à frente dessa grande obra, Cláudio Cunha. Você, como grande artista, pode ter certeza que eu vou lhe levar para a inauguração, para você dar um show naquele palco. Você que vai inaugurar o palco acústico da cidade de Pedreiras. Também, Adonias, vistoriamos também a pavimentação, a revitalização daquela ponte, que foi um pedido seu também, na época, a construção de um posto policial naquela MA para diminuir a criminalidade daquela região. Também está protocolado aqui nesse poder. E em breve, tenho certeza que o nosso governador vai dar início a essa grande construção, que é um pedido seu também, que é o posto policial da MA 381, rodovia João do Vale. Sábado, dia 26, também vistoriei, acompanhei o início da pavimentação asfáltica de várias ruas da cidade de Poção de Pedras. Muitos falavam que, após a eleição, não iria mais obras para aquela cidade. Eu quero dizer aqui, em nome do prefeito Francisco Pinheiro, do nosso governador Carlos Brandão, que vamos dar continuidade, sim. Vamos asfaltar aquela cidade toda até o final deste ano. Falando em criminalidade, meu caro colega Fred Maia, você frisou muito bem que a nossa região está cada dia mais aumentando aquela violência. Eu já fiz vários pedidos, já conversei com o secretário de Segurança Pública, pedindo mais reforço policial, que aumente o efetivo daquela nossa região, que mande mais viatura para dar uma estrutura melhor para os nossos policiais. Então, é muito bom com a sua ajuda ser cobrado, mas eu quero que você fale para a nossa prefeita, Vanessa Maia, de Pedreiras, para que ela inicie o trabalho de casa, para diminuir também a criminalidade. Eu quero aqui solicitar, meu caro amigo Fred, aquela avenida Lorival Alves Pereira, uma avenida que não é tão grande, em torno de um quilômetro e meio, uma avenida muito perigosa, uma avenida que serve para o acesso melhor para aquela região ali próximo o Mateus, uma avenida que já teve até tiroteio, já tiraram o motorista, uma avenida que não tem a pavimentação asfáltica há muito tempo, uma avenida que não tem iluminação pública. E eu peço aqui ao caro colega Fred Maia que converse com a nossa prefeita para
que possamos diminuir a criminalidade fazendo um papel de casa. Então, é de grande importância, isso é minhas palavras, viva o nosso Maranhão, viva os nossos parlamentos, meu muito obrigado.